Mais uma do Ramemes. É melhor que chegue em casa, dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra cá, seu nome é uma batata. Tu pediu pra te botar, e eu boto com pressão. E eu boto com pressão, e eu boto com pressão. É melhor que chegue em casa, dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra cá, seu nome é uma batata. Tu pediu pra te botar, e eu boto com pressão. E eu boto com pressão, e eu boto com pressão. Vai gostosinha com a xerequinha. Vem gostosinha com a xerequinha. Vai gostosinha com a xerequinha. Vem gostosinha com a xerequinha. Por que tu faz assim? Tem que tá me chamando. Sensualiza pra mim. Sabe que eu tô gostando. Mais uma do Ramemes. É melhor que chegue em casa, dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra cá, seu nome é uma batata. Tu pediu pra te botar, e eu boto com pressão. E eu boto com pressão, e eu boto com pressão. É melhor que chegue em casa, dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra cá, seu nome é uma batata. Tu pediu pra te botar, e eu boto com pressão. E eu boto com pressão, e eu boto com pressão. Vai gostosinha com a xerequinha. Vem gostosinha com a xerequinha. Vai gostosinha com a xerequinha. Vem gostosinha com a xerequinha.